Olá, meninas! Estamos na última etapa, finalizando a pintura desse espantalho na plantação das morangas. E como acabamento, eu fiz um barrado no pano de copa com os mesmos tons usados na pintura do espantalho, que pela nossa cultura é protetor das lavouras, espantando as aves das plantações. Então, iniciando a terceira e última etapa do espantalho na plantação das morangas, eu começo a pintar a primeira moranga com o amarelo ouro, aí colocando a primeira sombra com o tom cenoura. Aí, para claridade, eu vou colocar o amarelo bebê. Então, eu coloquei o amarelo bebê para dar mais volume para nossa moranga. E agora, eu tô colocando o cerâmica novo tom, que é um tom mais escuro, para dar profundidade para as partes da moranga.
Para fazer a nossa moranga, então, eu coloquei a primeira tinta que eu coloquei foi amarelo ouro, fundo, né, no fundo. A primeira sombra eu coloquei o cenoura. Na segunda sombra eu coloquei o cerâmica novo tom. Na primeira luz eu coloquei o amarelo bebê. E agora eu tô colocando uma outra camada de luz com o branco. Para dar mais destaque, mais brilho à nossa moranga. Para fazer o cabinho, eu coloco verde oliva no fundo, o sépia para sombra e o verde musgo claro para claridade, colocando mais um pouquinho de branco para ficar mais claro. Formando o arabesco, eu faço com sépia. E o tronco que segura o espantalho, eu faço com verde oliva no fundo, sépia para sombra e o verde musgo claro para luminosidade. E para fazer o chão, eu começo com verde pântano, misturando verde pântano com sépia, espalhando bem os dois juntos, misturando o diluente e descendo, formando um degradê, colocando bastante diluente. Em cima eu coloco a tinta pura, o sépia, o verde pântano, mas vou descendo com o clareador, formando assim um degradê, deixando a tinta mais leve, mais suave, ó. Em seguida, eu vou com branco, suavizando o limite entre a tinta e o tecido. E para dar um toque especial na nossa pintura, realçando mais o chão, eu pego a tinta cenoura, que é o tom que foi colocado na primeira sombra da moranga, e suavemente eu vou distribuindo entre as 3 morangas,
sempre na mesma direção, como se fosse uma sombra da moranga refletindo a cor. E a próxima etapa é o fundo, colocando a tinta cinza lunar, espalhando com bastante diluente, em seguida colocando um pouquinho de sépia, espalhando bem, sem deixar nenhuma mancha, com bastante suavidade. E para fazer a borboletinha de stencil, eu inicio com sépia, formando o corpinho, iniciando as asas com verde pântano, amarelo ouro indo para as pontas e, por último, eu coloco o branco, bem nas pontas das asinhas da borboleta. Em seguida, pego as mesmas cores, os mesmos tons, né, usado na borboleta, e vou espalhando, fechando as partes da borboleta que o stencil não atingiu. E fazendo as estampas dos retalhos da roupinha do nosso espantalho, todos os retalhos, todas as estampas são feitas com o mesmo stencil, só que em posições diferentes, e todos feitos com branco. Os botões da jardineira eu fiz com stencil, mas eles podem ser feitos tranquilamente à mão livre. E o stencil, imitando a trama do tricô, eu uso o branco e coloco na faixa do chapéu. E finalizando a pintura do espantalho, eu faço o acabamento com stencil de arame farpado com o tom cinza e o cinza lunar, dando a impressão de uma horta toda cercada ao redor. Agora chegou o momento de pintarmos o barrado todo em degradê
e usando os principais tons que estão na pintura do espantalho. Então, eu começo com o sépia, abaixo verde pântano, depois verde oliva, coloco cenoura, e vou clareando, né? Depois coloco o amarelo ouro. Aí, entre o cenoura e o verde e oliva, aí eu coloco cerâmica novo tom. E com esse barrado em degradê, finalizamos a terceira etapa e finalização desse trabalho do espantalho nas morangas. Um beijo a todos vocês e até a próxima semana.